motorista, para mais longe, gente. Vou descer aqui. E aí, motor, beleza? E aí, motor, beleza?
Porta, motorista! E aí, motorista, beleza? Bom trabalho para... Motorista, tu tá lembrado que tu tá carregando gente, né? Como vai você, motorista? Tudo bem? E aí, motor, tudo bem? Para o motorista.
E aí, tudo bom? E aí, motor, tudo bom? Valeu, piloto.
Thank you.